Família Cidade 106,3 deixa você bem informado. Está chegando o melhor repórter da região, Francisco José. Muito bem, meus amigos da sua Rádio FM Cidade, aqui direto da Delegacia de Polícia Civil. Estou aqui com a Guarda Civil Municipal de Ipu, que acaba de chegar de diligência na zona rural do nosso município. Hoje um dia muito agitado. Nós tivemos ocorrência de moto tomada de assalto, informações de que um posto de gasolina, um frentista, foi assaltado e motos abandonadas. E a Guarda Civil Municipal recolheu essas motocicletas e acabaram de ser entregues aqui na Delegacia de Polícia Civil. Estou aqui com o Sade Farias, que faz parte da equipe de serviço do plantão de hoje, que vai trazer essas informações para o nosso público ouvinte. Sade, forte abraço, Rádio FM Cidade, e essas motos que foram abandonadas, quais as informações apuradas sobre as mesmas? Forte abraço, bom dia. Olá, Francisco José, bom dia a todos os ouvintes aí do seu programa. Bem, Francisco José, ontem eu estava de folga e fui abastecer o meu carro no posto de gasolina, aqui, em um posto aqui local. No centro da cidade. E de repente, ontem à noite, por volta de 20 horas, e quando eu vi comentários de pessoas dizendo, falando que tinha tido um assalto em um posto já de gasolina, já no decorrer da noite, no início da noite de ontem. E eu já fiquei atento quanto àquilo, fiquei olhando se dava para me ver nos grupos, em alguma informação. Perfeito. Enfim, quando já amanheceu o dia, né, quando nós chegamos ao trabalho, já fomos começando o trabalho a partir das 7 da manhã, ao chegarmos na Guarda Municipal, eu já percebi que os companheiros da equipe anterior que estavam largando já estavam em diligências em toda a madrugada, certo? Onde realmente foi constatado um assalto por volta de 1h30 da manhã. De fato que este outro anterior, já por volta de 20 horas, já no início da noite de ontem, quinta-feira, eu não tenho essa certeza se realmente houve. Mas o fato é que por volta de 1h30 da manhã já teve já um assalto, né? Onde um casal, eles andavam em uma moto tipo uma Bros, já dessas mais antigas, isso, né? NX, Bros, enfim. E já cometeram esse assalto no posto de gasolina, abasteceram o veículo e anunciaram o assalto, levando também alguns pertences e uma quantidade também, né? Enfim, aí no decorrer desse assalto eles saíram. Pelo que nós vimos no decorrer, é que eles saíram pela estrada do São Mateus, ali que dá acesso ao Engenho dos Beléns, já abandonaram essa moto lá na estrada e saíram a pé, já na saída lá da estrada já do Engenho dos Beléns. Então, a pé, esse casal abordou um cidadão por volta de 4h30 da manhã, onde anunciaram o assalto, certo? Onde anunciaram o assalto, levaram a motocicleta desse cidadão, onde é uma moto 96 HVB 4283, onde levaram essa moto também, né, armado, com armas em punho. Enfim, no decorrer da manhã, já recebemos a informação de que essas motos estariam abandonadas lá, certo? A Guarda Municipal, a equipe anterior, ela fez as diligências, mas não conseguiu êxito em pegá-los. Porém, amanhecendo o dia, foi que chegou a informação que essas motocicletas estariam abandonadas lá na estrada, nos matos. Uma vermelha, uma Titan 150, no caso onde nós não sabemos ainda se ela estava sendo utilizada, possivelmente foi utilizada também na prática de assalto. E também localizamos essa moto NX Bros, azul, né? Já bastante, uma moto bem, bem velha, bem antiga. Provavelmente utilizada no assalto no posto de combustíveis aqui no centro da cidade, em que foi tomado de assalto uma quantia em dinheiro do frentista. Exatamente. Inclusive, no momento agora, né, dessa nossa fala, chegou um cidadão com a sua esposa, que provavelmente seja o dono de uma dessas motocicletas, certo? Então, nós conduzimos duas para a delegacia, no caso, essa moto azul, tipo Bros, até com a placa feita tipo com plástico, papel, e já a outra, que é uma Titan 150, vermelha, certo? Porém, essa outra da estrada lá do Olho d'Água Velho, levaram, certo? Então, é mais ou menos como se tivesse tido, foram utilizadas três motocicletas nessa prática, certo? Então, nós recuperamos, trouxemos aqui para a delegacia. Elas foram encontradas na altura de qual localidade? Elas estavam onde? Nós recebemos, ao entrarmos no serviço, já mandaram fotos e uma informação de que essas motos estariam abandonadas na estrada do São Mateus, que liga ao Engenho dos Beléns. Uma que é essa Titan vermelha, que estava tipo no barranco, ela já estava bem
bem, é como se fosse um buraco, ela jogada dentro, certo? E a outra, que é essa Bros, ela estava a uns 100 metros, 150 metros dessa outra. Portanto, duas motos, duas motocicletas. E a outra foi a que eles utilizaram, que eles saíram a pé, isso, abandonaram essas duas. Tomaram uma outra motocicleta de assalto, que é essa que você vai relatar, reforçar aqui os dados do cidadão. Exatamente. Que foi abordado por este casal, um casal de bandidos, uma mulher e um homem. Exatamente, que essa foi essa motocicleta que ainda estão no poder deles, que é uma motocicleta CG Titan 125 96 azul, certo? Com a inscrição de Hidrolândia. Então, eles anunciaram o assalto a esse cidadão que vinha com seu reboque, provavelmente vinha para trabalho, a trabalho, isso já 4:30 da manhã. Vocês sabem que todos os dias cidadãos da nossa cidade, bem como de outras cidades, eles se acordam cedo e seguem para o seu trabalho. Verdade. Então, foi onde eles aproveitaram com a arma em punho, né, esse casal, um indivíduo alto, magro, e uma mulher, uma loura, certo? Então, levaram a moto, mas, e viemos aqui na delegacia para conduzir essas outras que nós encontramos, né, mediante informações de populares, e trouxemos para cá para apresentar na autoridade policial. E é um mês, é bom levarmos esse alerta, que é um mês um tanto quanto crítico na área de segurança, porque as ações de banditismo, elas se intensificam nesse período, período de final de ano. Exatamente, Francis José, nós queríamos também aproveitar a oportunidade para chamar a atenção das pessoas de bem, aos trabalhadores, principalmente que se deslocam dos interiores para a cidade, da cidade para o interior e na própria cidade, que também não facilitem, que procurem não estar só nas esquinas, à noite, locais ermos, locais com pouca movimentação, que fiquem atentos, porque final de ano todos sabem que as pessoas querem levantar aquele dinheiro para comemorar, para fazerem festa, para curtirem, né? As famílias comemoram também com seus familiares, mas também esses indivíduos, esses malfeitores, eles também procuram também para querer tirar, vamos dizer que fazer o seu, sua festa, para fazer suas ostentações. Então, o que nós pedimos é que as pessoas tenham bastante cuidado nesse decorrer do fim do ano, de agora, desse mês de dezembro, janeiro, época de férias. Equipe de serviço de hoje? Equipe de serviço de hoje sou eu, Guarda Municipal Farias, na coordenação, o Diego, Guarda Municipal Diego, Alice e o Guarda Municipal Sampaio. Vamos estar aqui atentos 24 horas, procurando dar o máximo possível, procurando tentar fazer. Nós vamos trabalhar procurando defender o máximo que pudermos a nossa população. Proprietário de uma dessas motocicletas que foi encontrada abandonada nas proximidades do sítio São Mateus, na estrada, chega aqui reclamando a sua motocicleta, que é uma Titan 150 vermelha, HYT, a placa HYT 2244, inscrição do IPU. Como é o seu nome, cidadão? Francisco Célio Lourenço de Oliveira. Você mora onde, meu irmãozinho? Sítio São Mateus. Sítio São Mateus. Como é que essa moto foi subtraída de você? Como é que foi? Rapaz, é o seguinte, essa noite nós viemos aqui para a feira, né, conhecido como Shopchão, aí a gente ficou aí até umas 6 e pouca, 7 horas. Quando... Você e sua esposa? Eu e ela, e aí a minha filha, nós três, eu e minha esposa e minha filha. Aí a gente foi pra casa, quando chegou em casa, elas desceram, né, pra esse procedimento de tomar banho, essa epidemia, aí eu boto essa moto pra cá, que a gente costuma deixar ela nos fundos lá da cozinha, que é um lugar bastante alto, que não tem como a pessoa empurrar essa moto. Aí eu fui, né, disse, não, eu vou deixar aqui, e amanhã eu boto essa moto pra dentro, deixo mais lá pra frente. Aí tudo bem, fui jantar, tal, dormi, aí, lá em casa eu costumo dormir tarde, eu costumo lá em casa dormir de meia-noite a 1 hora da madrugada. Quando a gente pega no sono, né, com certeza, só que quando foi mais ou menos aí por volta de 3 horas da madrugada, 2 horas, 3 horas, os cachorros do vizinho latiram. Falei, cara, não tem cachorro, os cachorros tudo latiram. Aí eu fiquei dentro da coisa e fiquei assim. E um cachorro latindo como se estivesse vendo uma corda que vai no rumo de baixo, no rumo do engenho, né? Uhum. E eu aqui apreensivo, pô. Aí eu fiz assim, estumei os cachorros, os cachorros em cima, né? Uhum. Aí elas levam a tola por a janela, nada, voltou, se deitou. Aí eu, normal. Amanheceu o dia, tranquilidade. Não, fui para as portas da sala, que era a sala, e saí. Uhum. Eu fui sempre para a cozinha. Aí eu tenho uns plantezinhos lá, fui trabalhar. Aí eu escutei o vizinho, chamou ela. Valneide, vem aqui, cadê a moto de vocês? Vai, a moto tá ali. Ela não tinha visto ainda. Não, mulher, porque a guarda passou aqui com a moto em cima, é a moto de vocês. Aí foi que ela foi, correu, olhou, cadê a moto? Ei, fulano, vem aqui, Célio, chega aí, roubaram a moto. Ué, roubaram a moto? Aí eu, tranquilidade, fiquei, porque eu não tinha mais. E a moto tava onde? Essa moto, ela estava dormindo no terreno da sala, na porta da sala. Da sala. É um alpendre lá? Um alpendre. Estava lá no alpendre. No alpendre, que ela é aqui, uns 3 metros, é a estrada principal. E aqui uma entrada bastante lá, o cara olhou, vindo na madrugada, olhou para essa aqui mesmo. Aí eu fui, né, fiquei tranquilo. Rapaz, então fazer os procedimentos. Nós vamos lá na guarda, vamos lá na delegacia. De repente passou o Marco, que é esse outro rapaz, que é meu colega. Eu conversei com ele, rapaz, a minha série foi tomada. Eu fui nesse
você põe de madrugada, até uma arma, eles tinham uma arma, e parece que encostaram a arma nele, tomaram a moto dele. Eu falei, pois marca, né? Pois marca, a minha aqui foi roubada. Pois é, tinham levado lá do seu terreiro, lá do seu alpendre. Pronto. Você não tinha se dado conta. Não me dei conta. Foi encontrada, abandonada num barranco, não foi, Sai? Foi. Tava lá dentro, num barranco, jogada. Ou seja, eles abandonaram. Fizeram algumas paradas com ela e abandonaram sua moto. Pois é, aí como eu tinha guardado a chave, porque eu tenho uma menina, ela tá começando a querer andar de moto, sabe como é que é, criança? Não tem 15 anos. Eu fiquei com medo, não, eu vou guardar essa chave, porque ela pode pegar essa moto aí e sair escondida sem eu saber. Eu passei a guardar, ela vivia sem, realmente, no assim, onde foi com a chave. Aí eu passei a guardar a chave. Eles com... Ah, você confiava demais. Meu amigo, a polícia uma vez passou lá, por causa dessas ondas que tá acontecendo por lá. Aí eu parou lá em frente, que eu tava assim, na hora, a moto assim, ele disse assim, meu amigo, essa moto é sua? Eu disse, é, meu patrão. Meu filho, guarde essa moto pra dentro. O cara já tinha me avisado, guarde essa moto. A gente acha que isso acontece com os outros, não acontece com a gente. Quando o menino me falou isso aí, foi uma surpresa. E o interior sempre foi tranquilo, agora não é mais. Não é mais, porque tá aí há mais ou menos uns 3 anos que vai acontecer essas ondas pra lá, que realmente está perigoso. Ela tá faltando alguma coisa? Foi capada? Alguma, como a gente foi, chama? Isso aqui era tudo bonitinho. Painel. Esse painel todo painel. Arrancado, quebrado. Aí. Só pois, o painel. Pois é. Quebrou o painel. Mas dos males, o menor, né? Recuperou o seu veículo. Ele serve muito. É o seu transporte. É o meu transporte. Isso aqui, pra mim, né, faz muita falta. Se eu perdesse, né? E aí eu fiquei chateado assim, porque, pô, a moto a gente queria ajeitar até pra trocar no outro, aí eles quebraram tudo, eu fiquei pensando. Mas graças a Deus, né, foi só isso aí que realmente isso aí é fácil de fazer. Forte abraço, meu irmão. Tudo de bom, boa sorte. Boa pra você também, tudo de bom, muito obrigado. E redobre o cuidado, viu? Não, agora com certeza lá de fora não vai mais dormir. Tá aí, meus amigos, aqui direto da Delegacia de Polícia Civil, repórter Francisco José para a sua Rádio FM Cidade, em 106,3, trazendo as informações e as notícias policiais. A Família Cidade, 106,3, deixa você bem informado. Repórter Francisco José.